ou sombra. Oferecimento, a ótica. Seu problema é à vista, nossos óculos são a prazo. Autoescola Aliança, compromisso com a vida. Atacadão Toque Céu, tudo para seu celular, no atacado e varejo. Loja 6, primeiro piso do shopping da cidade. E Autoescola Garra, habilitação carro e moto em uma de 100 e mais 7 de 179. Policiais militares da Força Tática da 3ª Companhia da cidade de Altos conseguiram fazer a apreensão destas duas armas de fogo aqui, olha. Revólver calibre 38, também pistola 380 e essa inúmera quantidade de munições que foram encontradas tanto no pente da pistola, 8 munições de 380, mais 6 munições de revólver calibre 38 e além disso, também no bolso desses criminosos que foram encontrados pelos policiais da Força Tática, né? Estavam preparados para uma verdadeira guerra, né? Isso aqui o policial, o Giovanni, policial Giovanni da Força Tática da cidade de Altos. Quando vocês abordaram eles, tiveram algum tipo de reação? Esses rapazes que são acusados de vários crimes, entre eles assaltos na cidade de Altos? No momento da abordagem, nós recebemos aí o contato via telefone por o soldado Fonseca da cidade de Coivaras. Fizemos deslocamento pela estrada que vem ali do povoado Sobradinho, em direção a Coivaras, por dentro ali na Pissarra. E no momento da abordagem, eles não reagiram, né? Nós verbalizamos de acordo com as técnicas da abordagem e realizamos a prisão deles, né? No momento lá, nós encontramos lá justamente o revólver calibre 38, com 6 munições, a pistola 380 com 8 munições. E dando a busca pessoal, nós encontramos essa quantidade de dinheiro, R$110, e no poder deles uma moto Yamaha Factor 125 vermelha. Fizemos ali o translado, trouxemos para cá e apresentamos aqui na central de flagrante Teresina, para que seja tomada a... Tem alguma restrição à moto? Não, a moto está limpa, a princípio está limpa. Além dessas munições que estavam nas armas, né, no tambor e no pente da pistola, também foram encontrados mais 8 munições de calibre 38 positivo. No bolso de um deles, não é isso? Positivo. Estavam prontos para praticarem vários crimes, diversos crimes ali na região, né? Com certeza. Se não tivesse acontecido aí uma resposta rápida da Força Tática de Altos, com certeza teríamos mais vítimas. Agora tem a informação também de que um deles é foragido da penitenciária de Pedrinhas do Maranhão. Isso, foi puxado lá no 14º DP, na cidade de Altos. O que nós constamos no caso de um deles aí foi justamente isso. E o outro é da cidade de Altos? O outro é da cidade de Altos, mora ali no bairro Maravilha. Já tem passagem pela polícia? No momento nós não constamos, vamos esperar a identificação na central. Ok, então aqui os policiais, o Giovanni e também o Eliezer, os policiais da Força Tática da cidade de Altos, que fizeram nessa guarnição aqui, tem um outro policial também aqui dentro da central de flagrantes, fizeram a apreensão de todo esse material aqui, olha, duas armas de fogo, nessa noite de terça-feira, e colocando dois indivíduos nocivos à sociedade, presos aqui na central de flagrantes, que, segundo a informação policial, eles já haviam praticado crime de assalto nesta terça-feira, na região de Altos, ali onde os policiais desta 3ª Companhia do 8º Batalhão da Força Tática atuaram e prenderam esses elementos. O Sombra, oferecimento, a ótica. Seu problema é à vista, nossos óculos são a prazo. Autoescola Aliança, compromisso com a vida. Atacadão Toque Céu, tudo para seu celular, no atacado e varejo. Loja 6, primeiro piso do shopping da cidade. E Autoescola Garra, habilitação carro e moto em uma de 100 e mais 7 de...